Eita, cuzão, agora você pode ser um apoiador do canal e receber várias recompensas, além de participar de grupo no WhatsApp, TS, Facebook, qualquer valor é muito importante, então valeu, cuzão! Fala aí, pessoal, beleza? Que hoje com mais um vídeo pra vocês, galera, se fez aqui. Tamo no ponto de Blink, dessa vez aqui vamos tentar ser o cara mais FTP da sala, que já é a terceira vez que eu tento gravar. E tomo DC já, e vamos que vamos, espero que dessa vez não dê DC. E tamo aqui no Alux Vai Clássica. E vamos tentar ser o cara mais FTP aqui, tô de Famas também. Tô de também de Granada também, eu acho que tava de C5, mas assim acabou. E também tô de Medkit também, então tô bem FTP mesmo, inclusão. Tamo bem FTP mesmo aqui. E a Famas é muito roubada, cara. Acho que a arma mais roubada do jogo é a Famas, cara. Acho que não existe mais roubada, cara. Acho que ela é até mais roubada que a OA-93, cara. Já tem cara aqui, mano. Como assim, mano? Como assim, mano? Nossa, o cara escapou ainda, velho. Calma aí. Tem cara aqui, calmou. Não, tem cara aqui não. Nossa senhora, olha o time, hein. Ó os moleques dando bala de pistoleta aí, mano. Que é esse general? Os caras tão me quicando aí, não sei porquê. O cara de Famas, ele falou. Como assim, mano? Que Famas, cara? É só pack, mano. É pack. Não é Famas. É pack, não é Famas. Vamos ver o que vai dar, clã. Vamos que vamos. Vamos ver se eu vou tomar kick ou não. Porque o bagulho é doido mesmo. Já mataram o brother meu ali. Vai ver um cara ali, ó. Voltou. Calmou. Tem cara rushando por aqui. Nossa, cuzão. O cara não viu, mano. Nossa, tem um cara muito lagado aqui. Já mataram. Opa, o cara já me viu ali. O cara tá de sniper ali, ó. Matou um já. Nossa, na cabeça. E faleci. Perdemos um round. E o cara tá muito puto, mano. O cara tá muito puto. Kika essa merda. Para de quicar, pô. Nossa senhora. O cara tá muito bolado. Tomei no meio da boca ali. Não sei nem da onde que eu tomei aquela bala. Mas eu já vou rushar aqui. Eu não tô nem aí, mano. Eu não tô nem aí, cara. Eu vou dar um piso shot de Famas agora, ó. Tô prevendo isso, ó. Nossa, o cara foi muito ralfado ali, mano. O cara tá só a merda, mano. Tá aqui ele, ó. Faleceu. Nossa senhora. Estuprado com sucesso. E perdemos mais uma. 2-0 pros TRs. E agora o bagulho vai ficar doido, mano. Agora o bagulho vai ficar doido mesmo. Porque agora o que eu vou fazer, cara? Eu não sei, cara. Vou jogar normal, mano. Joshua Fake, o cara falou. Então é nóis, moleque. Um salve pra você aí, Berg. E vamos que vamos, clã. Ó, o cara já rushou, já faleceu ali. Nosso time já tem pouco. Os caras já ficam rushando e morrendo. Aí é complicado, né, mano? Aí é complicado, né, clã? Aí é complicado, né? É complicado, né? Aí é complicado, né, clã? A gente vai correr, peraí. Ficar uma bombinha aqui pra correr, ó. A gente corre aqui. Usa o medkitzinho aqui, ó. Ninguém viu, né? Nossa, o medkit, a gente tinha muito ouvido esse medkit, mano. O cara tá rushando pelas costas ali. E o meu time já tá por aqui. Já vamos tacar. Vamos pegar mais um ali, ó. Você vai junto com a granada, ó. Você taca a granada e vai junto com ela. Você já vai na marotagem, ó. Calmou, tem um cara, aqui. Foi na cabeça dele pra respeitar a polícia. É nóis que a polícia aqui... Calma aí. Calmou. Fatiou, passou. Não tem ninguém aqui. Não tem ninguém aqui também. Fatiou. Cadê o cara, mano? Achei, miserável. Vai tomar de Python. Vai tomar na faca, hein. Vai tomar na... Faleceu. Ah, não, mano. Como assim, mano? Era pra ser uma facada no meio do bolso do cara, pra sair as tripas pra fora. E vamos que vamos, clã! Vamos dar um rush agora cabuloso aqui, ó. Só que vai, ó. Vou ensinar pra vocês como que dá o rush cabuloso. Os caras estão falando que eu vou ser quicado se eu não tirar minha fama, mas mano, o bagulho é doido mesmo. Já matamos uma granada aí. Já tecamos um. E já vamos voltando aqui. Eu vou tirar a fama, mas vou tirar. Mouse. Não vi. Vamos lá, vamos que vamos, clã. Tá muito barra 3 aí. E os caras tão muito putex, mano. Já rushou aqui, matou meu brother. O cara tá achando que vai ser assim mesmo. Que vai rushar aqui e matar meu brother. Não é assim não, moleque. Não é assim não, cara. Não é assim que você rusha e mata o brother dos outros aqui, ó. E você se cura aqui já mesmo. Mano, eu tô muito cuzão nessa sala, velho. Na moral, mano. Tô muito cuzão, velho. Vamos ajudar o brother aqui. E aí, brother, como é que tá? Como é que tá a mira aí? Tá vendo quem aí? É aí sim, moleque. Fica aí mirando o cara. Estão querendo quicar o demo aí, não sei porquê.
Fica aí, moleque. É isso aí, mano. É isso aí mesmo. O cara tá mirando aí. Tem que ser cuzão mesmo. Vamos lá. O cara desistiu do pixel ali. Mataram nosso brother aonde, cara? Onde foi isso? Onde foi isso? Onde foi isso? Tem dois vivos ainda. Tem uns 60 e chupa. Vamos spotar aqui o cara aqui pro cara matar o nosso amigo ali. Ah, mano. Real foi muito, cara, Berg. O cara deu nice shot aí. Faleceu também. Só moleque aí, de M4 Gold, hein? Vamos tirar a nossa Famas e vamos colocar a SC. Os caras vão ficar. Eu falava tirar a Famas, ó. Tirei a Famas, vou falar aqui no chat, cadê? Tirei a Famas. Mouse. Vamos colocar a SC 2010. Que é muito cabulosa também essa arma. Cadê? Vamos colocar a SC 2010. Vamos lá. Só o brother vivo. Vamos ver se ele vai ganhar um round, hein? Só o molequezinho vivo. É o Favela Os Here. Nossa, o nome moleque é. E o 60. 60 chubo tá muito ralfado, cara. Eu dei uma rajada nele muito violenta, mano. Ai, cara, tô com uma gripezinha acriana foda, bag. Vamos lá, time. Vamos lá, time. Ganha logo, time. Meu nariz tá começando a escorrer aqui já. O bagulho tá ficando louco. O cara jogou C5 ali. Nossa, não matou. Nossa senhora, mano. Aparou o cara com um tiro no meio da boca, mano. Vai que é sua, Tafarel. Errou! Vamos lá, time. Vamos lá, time. Gripezinha. Vamos lá, tiramos a fama. Já falei aqui pro cara, né? Bomb defused. Tiramos a fama. E vamos que vamos. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Tamo 10/4. Morri 4 vezes. Doença mesmo. Vamos lá. Vamos de SC agora, hein, clã. Nossa, SC também é o fluxo, né, cara? Vou ficar por aqui, não vou mais rushar, não. Porque seu rush eu morro muito rápido. Já tem cara ali. Não tem ninguém aqui na bifurca, da hora, mano. Da hora mesmo. Da hora mesmo, da hora mesmo. Faleceu. Vamos lá, time. Vamos reagir, time. Reação, time. Vamos lá, time. Mano, o cara me deu uma bala ali, nada a ver. O Luke me deu uma bala ali, que pelo amor de Deus, cara. Tem que ir pro PBC, mano. Porque essa bala aí, vou colocar um C5 aqui, agora e outra aqui, ó. Vocês vão se foderem agora quando vocês estiverem aí, mano. Medkit aqui pra nós. Fica aí, mano. Fica olhando se vem alguém aí, mano. Fica aí, brother. Fica aí, mano. Não, não corre não, mano. Fica sozinho, cuzão. Nossa, agora deu ruim pra caralho, hein. Ó, tem ali, ó. Se fudeu, otário. Se fudeu, otaku. Se fudeu, otaku. Calma aí, time. Calma aí, time. Tem cara aqui, time. Cuidado, time. Cuidadinho aqui. Faleceu. O quê, maluco? É isso aí, time. Foco no objetivo. Foco na missão. Foco na C5. E foco no tranquilo, mano. Cara, vamos ver se o cara vai falar da minha SC, mano. Não falou não, cara. Não falou da SC. Tá de boa, então. Vamos colocar agora, meter C5 aqui. Nesse cu arrombado aqui. Tira a fama e bota a SC. Ai, cara, os caras tão boladão, hein, claro. Agora eles vêm com sangue no zóio agora, moleque. Agora eles vêm com sangue no olho. Só prepara. Não, não faz isso não, cara. Aí você pode. Não, arrombado! Isso é minha, seu doente! Ah, mano, os caras querem perder mesmo, cara. O cara quer perder mesmo, cara. Nossa, já tomou ali. Pra respeitar a polícia. Deve ter mais um aqui, ó. Certeza. Vai, moleque. Tá aqui no ar, moleque. Onde é que tem? Cuidado, time. Tá onde o cara? Tá aqui, hein? É o sniper, hein? Tem um sniper aqui, hein, clã? Opa, achei o miserável. Achei. Achei o miserável. Achei o miserável. Tem mais um aqui, ó. Toma, maledito! Toma, maledito! É o quê? É o quê? SC é o poder. SC do fluxo. Tirei a fama, eu falei, tirei a fama, mano. Tirei a fama, estou jogando de boa. Vamos lá. C5zinho aqui de novo, sempre aquele kill garantido. Mas que aquele arrombado não vem a gente jogar meu C5 aqui, mano. Tem um carinha ali já. Vamos calmar, vamos voltar aqui. Vamos combinar no C5 aqui. Vai lá, brother, vê se tem alguém. Vai lá, mano, vai lá, vai ser alguém ali, mano. Vai, vem um bonde. Vai, vem um bonde.
Vai ver um bonde. Vai ver um bonde. Vai ver um bonde. Ele já faleceu. Tem mais um. Um, dois, três também. Não pegou também. Faleceu mais um. Vamos lá, time. Vamos lá, time. Pra cima deles, Tafarel. Tá tudo aqui no ar, é? Tá tudo aqui, os arrombados. Mais um aqui. Não, matei. Nossa senhora. Matei o cara, não sei como, Berg. Pô, oh, tá na base, hein. Tá lindo, tá lindo, tá lindo. Vamos, vamos, time. Vamos pra cima deles. Pra cima deles. Pra cima deles. Ele tá aqui. Tá aqui. Cadê ele? Achei. Miserável, tá ali. Vamos curar nós primeiro. Nossa, bug, que merda, mano. Que merda, mano. Que doença, cara. Bugou. Ai, meu Deus. Entrou lá da parede, mano. Isso que dá o cara ser FDP, mano. Vamos lá, time. Vamos lá, time. É o último round, time. Nossa, Smoke Revidei ali, mano. Nossa, cara, muito C5 ali, eita caralho. Eita, porra, eita. Nossa, tem aqui alguém na C5. Mataram o Borade por aqui. Acho que o Xará aqui na bifurca, hein, mano. Tô achando que o bagulho vai ser aqui, hein. Tô achando que vai ser aqui. Ai, caralho. Ui, mano, faleci. Vamos lá, vamos telar alguém aqui, vamos telar alguém, peraí. E vamos telar o Jojo PBBR, lá vai ele com sua AUG, o moleque parece que joga bem, tem a sua dual, quando o cara tem a sua dual de osso aí, já dá pra ver que o cara joga bem, tem uma noçãozinha de jogo, olha como ele vai. Mirando pras paredes, tirando as paredes, é muito bom mesmo ele. Olha como vai o outro aqui, vamos telar esse outro aqui, Favela is here. Ele vai no shield, não quer que ninguém use os seus passos. Olha como ele vai. Vamos telar o outro também, o outro é o GVTzinho, já faleceu o carinha lá, o Favela is here já faleceu. Só tá dois agora, o Jojo e o GVTS aí. E já faleceu e acabou o clã 19/8, um fregzinho mais ou menos aí, deu pra gente zoar, deu pra gente brincar aqui, deu pra gente fazer raiva os caras aqui. E se é o cara mais FDP doente da sala, espero ter curtido o vídeo. Se você gostou, já sabe, deixa aquele seu like, que ajuda pra caramba, aquele seu like no vídeo. É nóis, valeu, falou, um abraço, até o próximo vídeo e fui, clã. Deixa aquele like que é nóis, caralho.